Com um trabalho duro e dedicação, a empresa que você conhece a seguir chegou ao topo. Confira! De família cristã desde criança, Péricles sempre vivenciou de perto a religião. Mas, ao longo dos anos, outra habilidade foi surgindo, a comercial. E não demorou muito tempo. Logo no começo dos anos 2000, o empresário juntou suas duas vocações e decidiu abrir sua própria empresa. Eu saí de casa com 14 anos de idade, ainda não morava com meus pais, fui trabalhar fora, fui estudar fora. E a minha vida inteira eu mexi com comércio. E depois, mais velho um pouco, comecei a trabalhar com vendas, sempre atendendo público. Por conhecer a linguagem da igreja, a gente conseguiu comunicar com o nosso público de uma maneira satisfatória e verdadeira. Em constante crescimento, a Sacrarium passou por um processo de reformulação, uma etapa importante, um período, segundo Péricles, fundamental para os negócios. Ela tinha um processo arcaico, de 100 anos mesmo de produção, da mesma maneira. A gente conseguiu aqui internamente, nós, junto com nossos colaboradores, desenvolver uma máquina, né, uma máquina para produzir ela em uma escala melhor, com menos custo, com menos desperdício, com uma qualidade melhor. A produção não para. Com quase 80 colaboradores por mês, são produzidas mais de 1 milhão de velas. Um trabalho para o empresário ligado à tecnologia, mas principalmente à mão de obra humanizada. Não tem como substituir o funcionário pela máquina, porque o sentimento, a emoção que eles colocam no produto, isso ajuda muito a empresa a prosperar. Se perguntar para mim o que de melhor tem minha empresa, com certeza são as pessoas. Além das velas, outros produtos foram ganhando espaço por aqui, como essas imagens. Hoje são cerca de 1.500 modelos diferentes. A ideia, segundo o empresário, é levar todo esse material também para outros países do mundo. Nós mandamos mercadoria para a Europa, velas para a Europa, através do distribuidor que tinha lá. E foi legal, foi uma experiência bacana. A gente pretende sim implementar novamente isso aí. E quem sabe no ano que vem, ou no máximo em 2019, já está atendendo de novo o mercado externo. Prestes a completar seu 15º aniversário em 2018, o empresário ressalta que os investimentos estão longe de acabar. A marca em breve deve ganhar uma nova identidade, além de outros pontos de comercialização. A gente está mudando até o processo de embalagem das velas 7 dias. A gente vem com uma novidade bacana que eu acho que o mercado vai abraçar, que o produto vai ficar mais bonito. E todo mundo gosta do que é bonito, né? Então a gente vai procurar melhorar o processo, não só de produção, mas também como a comunicação da nossa embalagem com o consumidor final.